Mr. Frejo says that if he's elected, he will change the whole way this city is run. He says right now, things are stuck in the past. Under his watch, citizens groups would be given a voice, and the privatization of social services would end. It's proved a popular message to this city's younger voters, who also admire the fact that he has risked his life taking on organized crime. On this rainy night in Rio, 15,000 came out to support him. And this guy here, he's proposing a way of government that is for the people, not for the business. He doesn't intend to make a good environment only for business, and after business come the good for the people. He wants to make the good for the people before, and then you go and develop the city and develop the people. There is plenty of criticism here of the status quo. É remoção de pessoas que moram aqui na Lapa todos os dias, as ocupações, para poder construir grandes avenidas, estádios, gastam bilhões de dinheiro público para expulsar a pobreza e esconder a pobreza. Isso não é uma política social que dê conta de uma cidade mais justa. Isso é a política social que dá conta do embelezamento da cidade para o comércio, para o lucro. The mayor's team roundly rejects suggestions that this Olympics will favor business and nothing else. Bernardo Carvalho is executive director of the Rio Olympic Committee. All these events are an opportunity so that Rio can show, I mean, that we changed. We have a secure city right now, something that we didn't have in the past. Rio used to be the capital of Brazil. We lost this capital and we lost a lot of its investment. We're getting it back now, not only with the Olympic Games. So we're investing a lot in the social area of the city. A lot of the products that are being done for the population of Rio, despite the Olympic Games. So Rio is having a lot of, this is a challenge, to include the poorest people of the city on this Olympic Games and on the product progress that the Olympic Games bring to the city. Mr. Frejo has gone to great lengths to stress during his campaign that he's not anti-sport. But it has been suggested that if he does actually become mayor of Rio, that would be the International Olympic Committee's nightmare scenario. He's indicated he will look at all major projects to make sure that they benefit everyone. Então, um Rio muito bonito e muito desigual, né? Isso é uma escolha da administração atual que pensa em determinados modelos e não na cidadania. A gente vive um período que eu chamo de cidadania do aplauso. A gente é chamado para grandes eventos, grandes espetáculos, aplaudimos e voltamos para casa. Não há participação das pessoas, não há possibilidade das pessoas de decidir sobre o futuro do Rio de Janeiro. Couldn't you be accused of being a bit of a spoilsport here? Eu quero a Olimpíada, eu quero a Copa do Mundo, eu gosto da festa, mas eu respeito muito o dinheiro público e a democracia. I also want to ask you about the fact that you've received death threats because of your work against organized crime here in Rio. Do those threats frighten you? Não, não, não. Como diz o Nietzsche, tudo que não me mata me torna mais forte, né? Eu não acho que isso enfraqueça. Pelo contrário, eu acho que é muito ruim que isso aconteça. As ameaças são frutos da minha ação política. Não é nenhuma ameaça fruto de algum problema pessoal que eu tenha. É uma situação muito absurda de ainda acontecer em pleno século XXI no Rio de Janeiro. At this rally, his security was discreet. At his side was his longtime supporter, the celebrated Brazilian musician Caetano Veloso. So can Marcelo Frejo win this? The answer is he almost certainly can't. But that isn't necessarily the point. What he's trying to do is raise people's awareness of the fact that despite or perhaps because of Rio's apparent success, deep underlying problems in this city remain unsolved. O Rio não é uma cidade maravilhosa, mas um maravilhoso cenário para uma cidade. Uma cidade maravilhosa se faz quando a população tem emprego, quando a população tem a sua vida garantida, quando a juventude, mesmo pobre e negra, tem expectativa de vida. E é muito importante quando alguém conhece uma cidade, que conheça a cidade como um todo.